O despertador aqui no céu é negro, ó. A Polícia Militar, na manhã dessa sexta-feira, em apoio ao GAECO, deu andamento aqui à Operação Atrium Fase 3. Essa operação ela visa prender pessoas envolvidas com crime aqui em Patrocínio e também na região. Foram expedidos aí pelo Poder Judiciário, após a investigação aí do GAECO e a denúncia do Ministério Público, 17 mandatos de prisão contra pessoas envolvidas aí com crimes, a maioria relacionada a tráfico de drogas. A maioria dessas pessoas já foram presas, a maioria aqui em Patrocínio, mas alguns também no estado de São Paulo e em Patos de Minas. A operação ela iniciou durante a madrugada, nas primeiras horas do dia, mas ainda não terminou. Ela continua para que a gente possa conseguir prender a totalidade dessas pessoas que são alvos da operação. Os alvos principais aqui se relacionam ao tráfico de drogas. Além dessas prisões que foram cumpridas aqui já por ordem judicial, foram presas duas armas de fogo, aí são ocorrências de flagrante delito e alguns tráficos de droga. Então a operação, como eu já disse, né, ela começou nas primeiras horas da madrugada aqui de sexta-feira e não tem hora para terminar. A gente continua aí procurando alguns alvos que ainda estão foragidos. Foram 17 mandatos de prisão expedidos, né, dos quais a maioria já foram cumpridos. Nós temos aqui mais de uma dezena de prisão. Eu não sei de precisar o número, porque a operação está em andamento e algumas pessoas ainda estão sendo localizadas. A gente não tem o direcionamento dessa operação para um bairro específico da cidade de Patrocínio, né? É em toda a cidade, inclusive tem pessoas que estavam presas no presídio, também são alvos dessa operação. E como está toda a investigação de tráfico de droga conduzida pelo GAECO, essa operação já vem acontecendo há algum tempo, nós temos pessoas aí distribuídas por toda a cidade de Patrocínio, em vários bairros. Nós fizemos apreensão de drogas aí, né, não nada muito significativo, mas é uma quantidade que já configura inclusive o crime de tráfico de drogas e eles vão ser autuados em flagrante em razão disso.